My name is Júlio César Barros, sou agronomist of City Hall, Rio de Janeiro, Brasil. É, eu atualmente é, coordeno o programa Hortas Cariocas da Prefeitura do Rio, que eu criei no ano de 2006. É, nós temos hoje em atividade 56 hortas pela cidade do Rio de Janeiro, é, que são trabalhadas por 280 hortelãos. É, espalhados pela cidade. Nós hoje contamos com 29 hortas em comunidades de baixa renda, em favelas carentes, não é, e 27 hortas em escolas municipais, igualmente também localizadas em áreas carentes. Não é? É, o programa todo, todas essas 56 hortas hoje devem ocupar em torno de 35 a 40 hectares, é, medidos de forma descontínua. não é. é nossa produção em 2020, ela atingiu 80 toneladas. Em 2021, nós tivemos um aumento discreto de 82 para 82 toneladas. Agora em 2022, a nossa pretensão é de alcançar 100 toneladas até o mês de dezembro, o final do ano. Não é? Vale ressaltar que durante a pandemia, toda a produção do hortas cariocas foi doada para pessoas que moravam no entorno dessas, dessas hortas. Né? Por que, que foi só na pandemia? Porque, normalmente, o programa Hortas Cariocas ele tem a seguinte metodologia. Metade do que é produzido é, pode ser comercializado pela equipe para que a equipe possa ter uma geração de renda e o projeto, então, ganha uma porta de saída. Ou seja, o projeto tem esse viés de sustentabilidade. É, as equipes elas passam a fazer a sua própria autogestão né? É, com, na medida em que a, a sua produção vai aumentando. Né? É, nas escolas, toda a produção das escolas ela é destinada à, à alimentação escolar, né? ou em, em uma parte, alguma parte, para doação para as famílias dos alunos. Né? É, então, hoje, a gente tem toda a produção, é, nada, nada é utilizado é, agroquímico. Então, nós não utilizamos nenhum tipo de produto industrializado. Para se produzir alimentos no programa Hortas Cariocas. Ou seja, não usamos nem fertilizantes químicos e nem defensivos químicos. É o que a gente chama aqui no Brasil de alimento limpo, não é? a comida de verdade, não é isso? É... É... Há a pretensão ainda no ano de 2022 de a gente... o programa conseguir abrir mais algumas hortas, mais algumas frentes. Provavelmente a gente chegue até o mês de dezembro com 60. É, Unidades do programa, existem algumas escolas é, onde já existe, a gente já está é, verificando algumas iniciativas, então o programa Hortas Cariocas, a partir da identificação dessas iniciativas, ele começa justamente essa, essa questão do fomento. Né? Você, você localiza uma comunidade ou uma escola já como iniciativa, então a prefeitura entra com tudo, tudo que o programa oferece. Né? Ou seja é, a Prefeitura fornece todo tipo de insumo para se realizar o trabalho. A Prefeitura fornece os uniformes das, dos trabalhadores, equipamento de proteção individual, semente, terra, tudo isso. né? Então a nossa perspectiva é em 2022 chegar a 100 toneladas e a 60 hortas abertas. Stan Hershman foi apresentado pela nossa Larry Cove, nossa querida Larry Cove no ano de 2014. É, e naquela época a gente tentou desenvolver um trabalho na Horta de Manguinhos. Horta de Manguinhos é uma, uma, do, uma das unidades do Hortas Cariocas que é localizada numa favela da Zona Norte e ela é considerada hoje é, a maior horta urbana institucional da América Latina, ou seja, uma horta mantida por governo. Né? Então naquela época nós não conseguimos é, um, um espaço adequado na Horta de Manguinhos para que se pudesse construir é, essa esse, desenvolver esse trabalho maravilhoso que o Stan desenvolve, né? E hoje, é, para nossa sorte, o Stan retornou aqui no ao, ao Brasil é, com uma nova ideia. É, nós apresentamos ao Stan uma proposta de uma de uma área é, bem desimpedida, ou seja, é, o Stan a, a, entendeu que aquela área era adequada para se para se é, desenvolver o projeto, né? é, é uma área no Parque de Madureira, né? O Parque de Madureira é, é, uma, é, uma, é um local é, que foi uma obra feita para a Olimpíada de 2016, né? É, então, nós, né, nós, nós conseguimos é, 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 com que o STAM é, achasse a área adequada. E, assim, para a Prefeitura do Rio foi muito interessante. toda, toda a, o nosso vice-prefeito, que nós tivemos uma reunião com ele, Dr. Nilton Caldeira, é, adorou o projeto, então nós estamos agora tratando de todos os desembaraços que vão ter que ser realizados para que essa obra possa ser é, se realizar lá no Parque de Madureira ou seja, pela parte da Prefeitura tudo ok, é, nós agora tam, estamos voltando agora de uma, de uma reunião com o pessoal da Light, por quê? porque a área onde o STAM está tá pretendendo fazer essa obra, ela fica sob linha de transmissão de energia torre de transmissão de energia e essas áreas elas precisam de ter o aval da concessionária de Energia Elétrica Brasileira para que possa ser feito isso. Então retornamos agora da reunião com a representante dessa concessionária. E no meu modo de ver, está tudo muito bem encaminhado e a gente vai poder em breve estar tá começando a, a, enfim, fazer é, tornar realidade esse sonho que eu, Stan e Leia tivemos em 2015. Bom, como eu disse antes, o Parque de Madureira foi uma obra do legado olímpico. Né? Ele foi construído em 2015 para as Olimpíadas que, que, que foram realizadas no Rio em 2016. Né? E para construir esse parque foi necessário o, a desapropriação de uma grande horta que ali existia. Né? É uma, uma grande horta tocada por várias pessoas, né? sob a linha de transmissão de energia. E a, a construção do parque, então, foi, fez com que esses agricultores fossem retirados. Quando esses agricultores, então, a, quando a horta foi desfeita, a gente percebeu até uma, uma crise, uma pequena crise, no abastecimento de alimentos da população do entorno. Eu digo isso porque o Parque de Madureira era é um parque linear, né? e, e hoje é a maior, a, é a maior área de, de atrativos, a maior área de lazer é, que a Zona Norte do Rio tem. A Zona Norte do Rio... É uma, é uma área bastante populosa. Na verdade, a Zona Norte concentra a metade da população da cidade do Rio de Janeiro. É uma área de concentração de, de uma densidade demográfica muito grande. Né? E, então, no, no, no ano de 2017, o programa Hortas Cariocas resolveu é, é, desenvolver a primeira horta no Parque de Madureira num extremo do parque, no extremo é, oeste do parque. Né? Em 2018, então... O Hortas Cariocas, então, resolveu é, implantar a segunda horta no Parque de Madureira, no extremo oposto do parque. Né? E a nossa intenção, que era que a longo prazo, né? não sei a quanto, quanto tempo isso ia levar, mas que a longo prazo a gente pudesse, então, unir essas duas hortas num grande corredor é, de agricultura. Com a reeleição com a, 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 a do prefeito Eduardo Paz em 2021, é, o prefeito, então, resolveu acelerar. Esse nosso, essa nossa intenção e é, começou começamos a construir uma horta então que vai é, até o ano de 2024 unir essas duas hortas vai, é, segundo o nosso prefeito vai ser a maior horta é, do mundo não é ele falou que vai ser maior do que a horta de Paris do que a horta né porque vai ser uma horta com 110 mil metros quadrados ou seja uma horta de 11 hectares né? a, a previsão de produção anual dessa horta ela vai oscilar em torno de 50 a 70 toneladas por ano, ou seja, vai incrementar em quase é, é, dobrar a produção global do programa hortas cariocas, né? É, e para a gente é um motivo de muito orgulho é, a gente ter é, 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 essa, o stand conosco, é, é, a, a, o, a o painel que ele vai fazer vai estar localizado numa área um grande fluxo de pessoas, o parque de Madureira é um parque super frequentado, por ser até por ser uma, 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 uma raridade na Zona Norte, você tem uma área de lazer desse porte. Então, justamente ao lado da, da obra que a gente pretende fazer. É o local onde as pessoas caminham, onde as pessoas andam de bicicleta, fazem ginástica, enfim. É, o público vai poder acompanhar o desenvolvimento do trabalho de Stan Heard desde o seu início até o final. Né? E a gente tem certeza que, mesmo antes de ficar pronto, é, essa, essa, esse presente que o Stan está dando para a cidade do Rio de Janeiro e para o Brasil, ele já vai estar tá sendo acompanhado pelas pessoas que passam por ali diariamente. Aquela região é uma, é, uma, é uma região muito tradicional do Rio, né? É, Madureira, ela é considerada é, o berço do samba. Né? Então ali você tem várias escolas de samba que desfilam é, no carnaval, no famoso carnaval do Rio de Janeiro. né? E assim é uma área também rodeada por comunidades. Então, para vocês terem uma ideia, essa super horta que está sendo feita, que no início envolvia duas comunidades só, ou seja, a comunidade da Palmeirinha. No extremo do parque e a comunidade do Cajueiro, no outro extremo do parque. Então, para poder a gente to é, tornar essa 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 grande horta é, é, realidade, foi necessário que a gente envolvesse mais comunidades ainda para poder é, é, fazer a parceria com o projeto. Então, hoje a gente tem, além da comunidade do Cajueiro e a comunidade da Palmeirinha, a gente tem também as comunidades do Buriti Congonha, a comunidade do Faz Quem Quer e a comunidade da Serrinha também envolvidas nisso. Ah, atualmente, existem na área, trabalhando, 40 pessoas. Né? A, a horta ainda está em construção. Né? Na medida em que a engenharia vai aprontando o espaço para cultivo, o Hortas Cariocas, então, vai entrando com a sua equipe para plantar. Na verdade, o Hortas Cariocas não está participando da construção da horta. Né? O Hortas Cariocas, assim, aguarda o pessoal da engenharia é, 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 liberar a construção, então o nosso pessoal entra fazendo o plantio. Né? É, e existe essa. É, a gente está com a, com, a, com a perspectiva de que realmente a, a, a produção dessa grande horta ela possa beneficiar milhares e milhares de famílias que passam, às vezes, por situações de insegurança alimentar, uh, por, por um risco, uma vulnerabilidade econômica. Enfim, é uma área de muita vulnerabilidade e eu tenho certeza que a, a presença do programa Hortas Cariocas. Com a, com, a, com, a, com a realização dessa, dessa grande horta vai voltar a fazer com que aquela população possa estar se alimentando de alimentos limpos, não é? é e, e porque na verdade a essência do hortas cariocas, quando a gente criou o programa em 2006, é? a principal ideia que a gente tinha era o quê? Deselitizar o consumo do alimento orgânico, ou seja, fazer com que a pessoa com menos poder aquisitivo o está também se beneficiando do uso de alimentos limpos sem veneno.